te priver. Agora que fiquei mal, que é tudo que fiz aqui dentro. Essa cozinha está cheia. Leva-me o teu peixe. Leva-me o teu peixe. É, leva. Sabes, eu agora que te levo aqui dentro, que é para me lembrar que amanhã ir lá fora, para ver se temos que ir. Deve ser.
falta de sorte é que faz aquilo. Estou à tua frente ainda. Antes de que era para sair. Thank you.
Sim. Vou já canel, só tira da cintura para baixo. Olha para aqui, olha o Noel. Ah, mas se está bom. É, não foi, tem que me tudo. É, mas diz-me, mas eu não sou peça assim.